programa Vou Te Ver assim, ó. Eu venho com pauta pronta? Não. Aí os caras perguntam, Deta, o que você vai perguntar? Bom. Nem eu sei. Eu vou andando pela feira, cruzo os meus amigos, Fernando da Internáutica. Caraca, tudo bem, cara? Tudo ótimo, tudo ótimo. Internáutica. Quantos anos já de Internáutica? 18. 18? 18 anos, 18. Como é que você foi parar no mundo náutico? Minha esposa. Ah, é? É, a Dona Maria. Dona Maria. Sério mesmo, cara? Sério, sério. Porque ela tinha barco? Não, não, foi a opção dela. Eu tava indo pro comércio da noite, né? Bar, tal, balada. Ela falou, não, vamos fazer isso. Aí quando eu olhei, era uma marina. Sério? É, e começou assim. Começou com marina, pá, e foi indo, envolvendo com o mercado de barco, e estamos até hoje aí. Caramba, e você tem um estoque enorme, né, Fran? Sim, sabe? Bem, na parte de seminovos somos bem... Quantos barcos? Para quem está em casa, tem uma ideia. Ah, hoje alojada no nosso grupo, lá no nosso galpões na Marina Astúrias, estamos com 52. E no total? 52 no galpão. Lá. Hoje no estoque todo, são barcos consignados de clientes que deixam em nossas mãos para vender. Hoje consignado tem mais de 400. Mais de 400 barcos consignados. Sim. Eu queria saber de você o seguinte, o que falta para alavancar mais ainda o mercado náutico brasileiro? A gente sabe que o poder aquisitivo do brasileiro ele é inferior ao europeu, ao americano. O que é preciso a gente com 8 mil quilômetros de costas alavancar de vez o mundo náutico? Trazer conhecimento para o cliente, conhecer a náutica. Tá, parece que não, mas está muito distante do consumidor conhecer a náutica. Ele acha que é muito caro ter um barco. E, na verdade, o valor começa por um valor de um automóvel. É simples, mas é distante. Acho que é um mercado muito caro para o cliente ter acesso. Então, eles ficam meio retraídos. A partir do momento que vê que é viável, começa ali. Ali começa, que não conhece. Eu estava gravando com o Almiro, da FS. Ele falou, nós fizemos a conta de um barco de porte pequeno para médio por um ano e um carro em um ano. O barco, o cara gasta menos. Porque ele calculou tudo, IPVA, seguro, para no barco ele gasta menos. E o barco é a cachaça do final de semana. Sim, não, é alegria, onde você carrega as baterias, une famílias, tá? Aquele casal que tá com o filho em crescimento, o filho volta a andar com os pais. É bacana tudo, você passa o dia, um dia diferente do outro, você sai da rotina, sabe? Você começa a ver a praia do outro lado, né? Não vem mais da areia pro mar, do mar pra areia. Isso. Faz amizade, faz negócios. Faz amizade, negócio, lazer. Né? Você passa essa cultura, esse estilo de vida, barco, náutica, estilo de vida, você passa para os seus filhos. E para você ter barco, você tem que trabalhar, estudar, não é moleza. Isso você passa a disciplina para os seus herdeiros. É bacana. E olha, o mundo náutico realmente ele proporciona isso, tanto que, ó, essa figuraça aqui que eu falei para ele no primeiro dia, o segundo dia, eu falei, fica a tua lata de graça. E eu conheci graças ao mundo náutico, assim como tantos amigos eu conheci no mundo náutico. O Fernando é uma grande aquisição do Detinho aqui. É isso aí. Né, moleque? É isso aí. Bora gravar? Tamo junto aí, vambora. Só falta sair o sol, né? Sol. Ah, é verdade. Fernando Internáutica aqui no São Paulo Boat Show 2019. Se liga. Continuamos aqui no São Paulo Boat Show 2019. Você sabe que eu vou entrando nos stands, batendo papo, aí com o Diego Sander aqui, que é meu amigo de Santos. E eu fiquei muito impressionado com essa 41. Bom tê-lo aqui no Boat TV. Ah, a gente está... Obrigado aí. É, a gente está muito satisfeito com o São Paulo Boat Show. É, nossa teto surgiu aí com a embarcação, para fornecer aos clientes aí embarcações de alto padrão de acabamento. E estamos 31 a 41, no sábado a gente vai ter um lançamento aí, uma nova embarcação. E além da 54 que a gente também tem, que não trouxemos para o Boat Show. Conta um pouquinho a história da Tets para a gente. Bom, a Tets surgiu fazem 3 anos, né? E surgiu primeiramente com a embarcação 54 pés, devido ao mercado. É, começou grande, né? Começou grande. Se fez necessário lançar umas embarcações menores, né? Para os clientes poderem ter migrado uma 31 para uma 41, né? E, exatamente, exatamente. E quantos funcionários? Hoje estamos com 25 funcionários e as perspectivas são ótimas aí, né? E de crescimento. A gente nos últimos 3, 4 meses já tem aumentado, tem as vendas, então acredito que
próximo ano aí vai ter um aumento gradativo de funcionários e colaboradores aí para a empresa. Eu falo muito com meus parceiros barra amigos, que é tudo virou amigo, né? O que falta para o mercado brasileiro crescer de verdade, né? Porque eu estou falando isso em todas as sonoras, porque o poder aquisitivo do brasileiro ainda não é o suficiente para entrar num mercado desse. Mas está mudando. Hoje tem embarcos pequenos com financiamento, como se fosse um carro até mais barato que um carro. Sim, né? Com certeza. Eu acredito que o mercado brasileiro ainda, se comparar com o mercado americano, é insignificativo. Mas eu acho que falta é muito incentivo, facilitar também muitas licenças, a burocracia é muito grande, né? A carga tributária é muito grande. E eu acho que a questão, falando agora de economia, acontecendo algumas reformas aí, acho que o mercado vai voltar a reagir também e vai ser positivo para ambos, todos os setores do mercado brasileiro, né? E eu gostei muito do acabamento dessa 41, fiquei impressionado, fui olhar detalhes, os cantinhos, primoroso, você tem um controle de qualidade. A gente busca, nosso espelho é marcas italianas e americanas, né? Então, o nosso padrão de modelo é a Azimut, né? O que uma Azimut usa, a gente usa também, né? A nossa 31 pés, a gente se baseou na Sea-Ray, que é uma americana. O próximo lançamento de sábado foi baseado na Sea-Ray também. Então, esse é o espelho, é qualidade. Então, somos certificados pela BIC, né? E o que não estava dentro do padrão mercado americano, o estaleiro já providenciou. E as próximas embarcações a serem produzidas já vão sair 100% nas normas ABIC. Então a ideia é o mercado internacional. Mercado internacional também. Você tem de fazer um Miami Boat Show, um Florida The Day Boat Show? A gente agora digamos, estabilizar, crescer um pouquinho no mercado brasileiro, digamos, se fortalecer. E dentro do... A gente já tem trabalhado alguma coisa de exportação, alguns contatos. E acredito que no médio prazo aconteça. E também temos projetos maiores de chegar até 85 pés de embarcações. Que legal. Boas notícias aqui na Tetis. Adorei. Vamos bolar um test drive? Vamos armar isso aí? Vamos, com certeza. Então, em breve, no Boat TV, test drive da Tetis, autorizado pelo Alex, é lógico. Se liga na feira. Just to back it up, you can hold my eyes. Now let's say you owe me something. Owe me back like you owe your tax. Owe me back like 40 acres to blacks. Pay me back when you shake it like that, girl. Shorty, say what's your price? Just to back it up. Uma viagem, eu, Sérgio Caramico e mais 5 loucos de Santos até Paranaguá, e de volta todos os jets e amarras. Pergunta se algum quebrou. Com certeza não. Par de confiabilidade. Deixei a bola pingando pra tu, Ivaldir, agora. Par de confiabilidade, economia de combustível é sempre amarra. Eu fui com um HO. Eu acho que ainda é um brinquedo que eu admiro muito, assim, por beber menos, ter uma autonomia maior. A gente levou combustível, até porque de Santos até Iguape não tem onde abastecer, né? Então a gente levou combustível. Né? Exatamente. O HO hoje é um motor 1.800 cilindradas, aspirado, com 180 HPs. E ele hoje é mais usado para fazer trechos em mar, porque ele tem um casco grande, o FX, é 3,57 metros, então ele navega super bem e ele tem uma economia de combustível que dá para você andar até 5 horas e meia, 6 horas. O tanque continua de 60 litros, 50? 70 litros. Não, em toda, a minha época era 60. 70 litros, se você andar numa velocidade cruzeiro, que é 5.500 giros, você vai estar gastando em torno de 13, 14 litros hora, então é bem econômico. É impressionante como o jet evoluiu, o painel hoje todo digital, tudo eletrônico. O painel, além de ser digital, hoje ele é touchscreen. Então você hoje mexe como se estivesse mexendo na tela do seu celular, você coloca a tua senha para você limitar a velocidade para uma outra pessoa andar, você bloqueia a partida no touch, você faz tudo, é o computador de bordo.
Qual é a faixa de preço do mais barato e mais caro para quem está em casa, está interessado, vai adquirir esse brinquedo que eu recomendo? Amo jet ski, amo, tanto que nós fizemos essa viagem loucura, estamos programando outro e vamos gravar e mostrar para vocês, assim, faixa de preço. Vai de R$69 mil até R$102.500. E alguma facilidade para pagar? A gente está com uma condição aqui na feira, em 12 vezes no cartão, uma taxa bem subsidiada, e aqui tem a grande promoção que são os 3 anos de garantia quem fechar no Bolt Show. Não escutou errado não, malandro. 3 anos de garantia para quem fechar aqui no Bolt Show. Valdizão. É isso aí. Cara, eu já gravei com esse cara aqui, acho que umas 3 ou 4 vezes, né? E tava ocupado, né? Eu fiquei aqui esperando uns 20 minutos que eu tava atendendo, né? É isso aí. Vendeu? Pra cima, claro, com aquele certeza. Cara de verde vendeu, né? Vendeu, mas é isso aí. Valeu, pessoal. Bolt TV, obrigado. São Paulo Bolt Show 2019. Thunder in the middle of the night. Walter, a gente fica passeando pela feira, babando nesses barcos, né? Aí você chega aqui, você chega com uma aeronave dessa, é sacanagem. Você viu só que bacana o helicóptero? Que máquina, né? Fala um pouquinho sobre ela. Então, esse é um helicóptero suíço, né? De fabricação suíça, todo em fibra de carbono. Ele leva piloto mais 8 passageiros. Piloto mais 8 passageiros e mais bagagem. Nossa, qual é a aeronave paralela, assim, concorrente dando um Augusta, talvez? Na realidade, o Augusta monoturbina, que é o Koala, né? Mas ele é um pouco menor de cabine. Aí você tem o 407 e tem o B4, esse é 130. Mas são todos menores de cabine. Mas é da mesma categoria, monoturbina. E esse aparelho tem dele no Brasil? Ainda não. O helicóptero está sendo certificado ainda lá fora. A partir do ano que vem ele certifica e vai começar as produções. É uma máquina nova, hein? Máquina nova, totalmente nova. Uma tecnologia bem moderna. Você vai ver depois ali, painel, bem moderno, última geração. Se liga, nós vamos mostrar o interior. Agora nós entramos no brinquedo, né, Walter? Explica um pouquinho aqui, porque eu tô vendo que isso aqui não tem relógio nenhum, né? Tem nada. Então, esse aqui é a última geração de equipamento de aviônicos, né? É um Garmin 3000. Nenhum helicóptero da categoria tem esse tipo de equipamento, né? Então, ele, assim, tá na frente, assim, muito na frente, né? Então, aqui você tem um monte de informação de combustível, de temperatura de motor, todos os parâmetros do helicóptero estão aqui. Você tem também nessa tela aqui, ó, que é uma simulação, todo o tráfego está acontecendo. Então ele simula. Então você sabe onde está cada aeronave que está próximo de você. E você determina que distância que você quer que te avise. Para você não correr o risco de ter uma colisão com outra aeronave. Entendeu? Essa aeronave, ela voa por instrumento ou não? Ela não pode voar por instrumento no Brasil, porque no Brasil você precisa de 2 motores para voar por instrumento. A legislação exige 2 motores. Em outros países podem? Nos Estados Unidos pode. É mesmo? É, aqui no Brasil ele poderia voar instrumento. Ele tem tudo para voar instrumento. Quanto custa um brinquedo desse, o cara quer comprar aqui no Brasil? Colocado no Brasil na faixa de 4 milhões e 200. Vai depender dos opcionais, entre 4.200 e 4.300 de dólar. 4 milhões e 300 de dólar. Ou seja, um preço bem acessível e de concorrência. Ele está na faixa dos nossos concorrentes aí do monoturbina, entendeu? Com essa cabine aqui que você viu, com toda essa instrumentação aqui que você está vendo. E ele não tem nenhum ainda no Brasil? Não, o helicóptero está em fase de certificação, né? Os protótipos estão voando na Suíça, um protótipo está voando na Itália. E a certificação está prevista para o ano que vem, tanto no FAA nos Estados Unidos como na EASA, que é na Europa. O que você está sentindo do público? Está tendo uma aceitação? Olha, o helicóptero está tendo uma aceitação muito grande no mercado. A gente participou da Labasse, agora viemos aqui prestigiar o Bolt Show, que é um mercado que tem tudo a ver com produto helicóptero, né? Barco, helicóptero, tem tudo a ver. Então a gente está muito otimista com o projeto e a nossa intenção é montar uma fábrica no Brasil desse helicóptero. Estamos trabalhando com isso. Mais uma boa notícia aqui no programa Bolt TV, cara. Walter, bom tê-lo aqui no programa. Prazer, viu? Obrigado. Parabéns pela atenção. Adorei a máquina, viu? Obrigado. Pode encomendar essa pra mim. Prazer.